E olha quem tá aqui com o tutorial de maquiagem, quem? Eu, gente. Pessoa que é super experiente nesse ramo da maquiagem, só que não, mas tudo bem. Apesar que o canal Fakine iniciou com o intuito de maquiagem, com tutoriais de maquiagem e tal, só que o negócio foi mudando de lá pra cá, porque eu não me dou muito bem, não tenho essa destreza, nossa. Mas hoje eu tô aqui, gente, com tutorial de maquiagem a pedido de vocês que estavam com saudade disso. Espero muito, muito que vocês gostem. Eu pensei muito em quais cores usar, em como fazer. E aí eu escolhi essa maquiagem, gente, que eu falo que essa maquiagem é a cara de Daisy. É a minha cara, porque é uma maquiagem neutra, mas que ao mesmo tempo não é tão neutro, porque ela deixa o seu rosto marcado, eleva os seus pontos bonitos, sabe? E então, se quer aprender essa maquiagem, é só continuar assistindo. Embora, mas antes, não se esqueça, deixa o meu gostei aqui pra mim, isso ajuda muito no meu trabalho. Tchau! Então bora lá, gente. Vamos aproveitar que hoje eu tô inspirada na maquiagem e nem sempre é assim. Mentira que eu fiz isso. Quê? Gente, ok, derramei um copão de água aqui no meu tapete, mas vamos continuar. Eu vou pegar uma fitinha, gente. Eu sempre gosto de fazer isso porque é prático, é rápido. E essa fita eu vou colocar aqui no final do olho e no final do sobrancelho. Gente, eu achei essa paletinha ali, ó, faz tempo que eu não usava ela. Que é paleta de sombras neutras, assim, ó. Ela é... não sei de onde ela é. Não lembro a loja que me enviou, porque faz um tempasso que eu tenho ela. Será que ela tá vencida? E aí eu vou pegar esse tom de marrom aqui pra esfumar o côncavo logo. Um pincel fofinho aqui, esse aqui da Maquilan. E vou iniciar marcando o meu côncavo assim. Ó, eu marquei um pouco o côncavo aqui, ó. E subi aqui, ó. Deixando um espaço entre o esfumado e a sobrancelha. Ok, agora eu vou partir pra essa sombra aqui, ó. Essa sombra é tipo um roxo, não sei explicar, um marrom. Com um pincelzinho um pouquinho menor, mas de esfumar também, eu vou pegar ele. E vou fazer a definição do meu côncavo. Eu não vou esfumar ele como a primeira sombra que eu apliquei. Ó, tô aplicando bem aqui assim no côncavo, né? E essa sombra escura, eu vou trazer ela aqui pro centro, mais só um pouquinho. E agora eu vou aplicar um pigmento, gente, que eu nunca tinha usado. Acredita que eu abri ele agora pra usar com vocês? Gente, essa cor é o número 26, da Dylos. Então eu vou pegar ele com um pincel de esponjinha e vou aplicar ele aqui no centro, com batidinhas. Caso você quisesse deixar esse pigmento bem mais forte, bem mais pigmentado, era só ter aplicado uma base de sombra embaixo. Pronto, apliquei a sombra colorida, ó. Voltando com a sombra marrom, dando aquela esfumada aqui. Pra dar essa iluminada aqui no cantinho, bem de leve, eu vou usar isso aqui, gente, que é o meu Xotô, não consigo trocar por nada. Que é esse pó compacto aqui da Catherine Hill, que, gente, ele é um pó compacto brilhoso, ele é um iluminador, sabe? E eu não aplico ele só no rosto, eu aplico nos olhos também, porque eu acho ele muito lindo. E vou aplicar ele aqui no início dos meus olhos, aqui no cantinho interno. Apliquei um pouquinho aqui, gente, a sobrancelha. E vamos agora para o nosso delineador. Vou usar esse da Catherine Hill, que é em caneta. E sim, gente, hoje irei aplicar cílios postiços. Não tô nem conseguindo abrir a embalagem de tão adepta que eu sou a esse produto. Eu vou aplicá-lo aqui e daqui a pouco eu volto com vocês. E, gente, eu vou aplicar um lápis aqui. Ele é da Catherine Hill, vou aplicar aqui na linha d'água. E agora aqui abaixo da linha d'água, gente, eu vou aplicar aquela sombra marrom que eu usei pra marcar o côncavo. Essa marronzinha aqui, ó, com um pincelzinho pequenininho. E agora sim, eu venho com preto, que é da Catarina também. Gente, é só preto, eu gosto dela. Olha ela assim, ó, bem pretinha. Agora é só caprichar com máscara para cílios. Uma coisa que eu tô amando fazer, gente, quando eu termino de fazer os olhos com máscara, sombra, tudo, eu venho com o pincel, tiro caso tenha caído alguma sombra, venho com corretivo. Mesmo que você já tenha feito a pele antes, mas faça de novo aqui só essa partezinha. Parece que faz uma diferença, sabe? E de blush eu usei esse aqui do Duda Molinos, que é um rosinha, assim. Não sei que tom de rosinha, gente, pessoal. Hoje tá. E aí, só vou dar uma reforçada de novo aqui com vocês. O mais triste de fazer maquiagem de madrugada é porque daqui a pouco eu já vou ter que lavar o meu rosto pra dormir, gente. Que é isso, me deixa muito triste. E nos lábios, gente, eu vou aplicar um batom dessa minha paleta aqui, ó. E eu vi que aqui tem um batom marrom, que é esse aqui, que eu apliquei até um pouquinho aqui nos meus lábios. Que ele é um tom lindo, gente, que hoje em dia estão usando muito. E aí eu vou aplicar com o dedo mesmo, porque não sei. E olha como esse marrom é um tom bonito, gente. Eu achei que combinou tanto com essa maquiagem, combinou também com o meu estilo, assim, mais neutro. E pronto, gente, maquiagem finalizada. Vocês viram que é uma maquiagem que combina com muitos momentos, porque ela é uma maquiagem neutra. Então ela combina com várias roupas e com vários estilos. Ela é super fácil de fazer, não é? Me digam, não é fácil?
Eu espero muito que eu tenha ajudado vocês, que vocês tenham aprendido um pouco mais desse meio feminino da maquiagem. E deixa aqui nos comentários qual tipo de maquiagem você quer ver aqui, eu fazer um tutorial, pra qual evento, qual situação, sabe? Que isso é muito legal, que até me ajuda a me inspirar, e eu inspiro vocês, e nós nos inspiramos. E até o nosso próximo vídeo, um super beijo e tchau!